E o município de Cajueiro da Praia será contemplado com um aeroporto e obras de infraestrutura turística. Essas informações foram proferidas pelo governador Wellington Dias, que esteve neste final de semana no Cajueiro da Praia também, bem como no Cajueiro Rei, autorizando a realização de obras nas áreas de educação, saúde, infraestrutura e turismo. O município de Cajueiro da Praia, litoral do Piauí, foi contemplado com autorização de execução de obras estruturantes durante solenidade oficial do governo do estado, ocorrida na manhã do último sábado, onde será construído o Parque Ambiental Cajueiro Rei. Tendo aí uma situação menos agressiva do coronavírus, a gente, dentro dessa regra do uso de máscara, o cuidado com aglomerações e o distanciamento, nós voltamos aqui a fazer visitas. E nessas visitas, ela tem uma vantagem, é da gente ver, de um lado, inaugurar, entregar aquilo que já está pronto, também garantir as condições de novas ações. Nós estamos aqui em Cajueiro da Praia, aqui nós temos o que é o Cajueiro Rei, não é? Tem uma disputa aqui com o Rio Grande do Norte, qual é o maior cajueiro do mundo. E o mais importante, é um atrativo. Agora a gente vai estar preparando uma emenda aqui com o deputado Flávio Nogueira, deputado federal, juntamente aqui com a Secretaria do Turismo, e também com o Estado e a Prefeitura. Nós estamos trabalhando a urbanização para dar uma condição adequada, de apreciar. É uma região belíssima, vai ter um mirante também. Aqui nós vamos fazer também um investimento nessa área de mobilidade urbana, de asfaltamento. É uma cidade turística que, com isso, ganha uma condição de qualidade de vida para quem vive, para quem visita. Também aqui nós estamos fazendo um grande investimento na área de educação, educação que vai assegurar as condições não apenas, não é, da educação básica, mas também da educação técnica e a presença em um local mais adequado. Nós já temos aqui a universidade aberta e agora vai ter uma estrutura melhor, adequada também para essa parte da educação lá. O maior cajueiro do mundo encontra-se no litoral do Piauí, embora não seja oficializado e reconhecido como tal, e é onde receberá as intervenções de infraestrutura para valorizar o potencial turístico do município, pois o Cajueiro Rei é referência. É muito importante, é uma região que tem se desenvolvido muito, tem sido realmente a referência turística do Piauí. Todo mundo fala na Barra Grande é Cajueiro, e aqui ultimamente tem sido objeto de uma procura enorme. As pessoas perceberam que não é apenas a Barra Grande, há uma beleza extraordinária aqui nas nossas praias, na sede do município, e precisa de quê? Estrutura. Todo o estado do Piauí está em obras, realizando ações do governo num momento importante, porque teve a pandemia, a depressão econômica, e quando o governo participa com calçamento, com asfalto, com saúde, com segurança, gera emprego e melhora a vida das pessoas. O Cajueiro Rei é símbolo da cidade, de pertencimento do povo e tem vínculos afetivos e históricos com muitos cidadãos de Cajueiro da Praia. A exemplo de Dedéu Martins, que se tornou vereadora. Muito só visto a Barra Grande, né? Mas a gente quer esse foco agora no Cajueiro da Praia, porque a gente tem imensas belezas, a gente tem o maior Cajueiro do Rei, e trazer também esse foco de turista para cá, né? Para que deixar a sua renda e assim fortalecer mais a economia, né? E assim a gente espera isso e muito mais. Além do Parque Ambiental Cajueiro Rei, obras de revitalização da Praça Nossa Senhora da Conceição e pavimentação asfáltica serão implementadas no município, bem como reforma e ampliação de escola. Nosso município é um município turístico, precisa de infraestrutura para os munícipes e para aqueles que visitam o nosso município. E hoje é um dia muito feliz para nós que o governador veio dar ordem de serviço de várias obras de infraestrutura. O nosso Cajueiro Rei, que precisa ser revitalizado, é o maior cajueiro do mundo e precisa ter uma atenção especial. Então o governador veio aqui também nos dar essa boa notícia de destinar investimento para o Cajueiro Rei para a revitalização e várias obras de infraestrutura, como o asfalto e calçamento, que irão vir para a nossa cidade pelo programa do Popiauí. O governador do Piauí, Wellington Dias, autorizou obras de infraestrutura que vão valorizar o potencial turístico do município. Inclusive, foi autorizado pelo governador o início de processo licitatório para construção de um aeroporto no município de Cajueiro da Praia.